E aí, galera, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. E hoje... Ah, primeiro, segue no Instagram, ok? Eu juro pra você que eu vou fazer uns vídeos loucos lá, tá? Vocês vão gostar, o jovem gosta, né? Não, o jovem gosta dessas coisas, né? Mas é o seguinte, no final do mês, dia 30, às 18 horas, eu vou sortear PlayStation 5, Xbox, Nintendo Switch em homenagem à E3 na minha Twitch David Jones. Mas é pra quem for sub do canal. Se você tem Twitch Prime, Amazon Prime, Prime Video, tudo isso aí, você pode virar sub sem pagar mais nada. É só entrar lá, apertar o botão de inscrever, usar a sua moeda e você vira sub, tá bom? Ajuda muito. Se você não conectou, né, conecta, exclamação, bota o Prime, entra Prime Video, conecta a conta e vai virar sub, tá bom? TikToker Homem das Cavernas. Essa foi a descrição que o Caio passou. Se é legítimo, isso eu não sei. A gente vai olhar agora, tá? Então, Caio, você me disse que é um TikToker Homem da Caverna. É exatamente. Isso? E se tivesse TikTok na era mesozoica, sei lá, era dos homens pré-histórica. Não, pré-histórica é dos dinossauros. Não. Os homens, sei lá, cavernosos aí. Se homens tivesse, cavernosos. E se? Né? Assim, eu acho que a gente falar TikTok era o homem da caverna é um troço contraditório, já por si só, né? É literalmente isso. Tá bom. Então a gente tem aí o que faltava no YouTube tem no TikTok, não é isso? Se tem alguma coisa que você não acha lá no YouTube, vai ter no TikTok. No TikTok não falta nada. Nada. Rapaziada. Falta nada. Donnie Dust é um amigo, né? Muito olha, bem. Antes de você ver o vídeo, abre o perfil dele aí. Você vai ver que ele mesmo se intitulou Professional Caveman. Professional Caveman TV Personality, né? Ele é tipo sobrevivente e tal, e ele é o homem da caverna, ok? Mas assim, Donnie, assim, né, não tinha essas roupas na caverna, né? Queria, né, já aqui deixar cornetar, né? Mas porque... ele é TikToker, né? Então tem que ser um pouquinho de cada. Um pouquinho de cada. Tem que ser um pouco de cada, tá bom. Esse aqui é o primeiro, vamos ver. Fazer alguma coisa, mas não falar até terminar. Vamos lá, ele pegou uma pedra, tá batendo com outra pedra. E ele faz tudo sem ferramentas, ele é o homem das cavernas, louco. Assim, ele só com faz pedra, pau, é. É, isso, com pedra, pau e as mãos. Hardcore, meu irmão. Gente. Ele... O que que é esse transplayed? The funky little handle. A faca perfeita pro combate. Ele fez uma faca usando o osso de algum bicho e uma pedra. Shuriken. Shuriken. Yeah. Ele vai fazer o shuriken do Naruto aí, ó, pra quem, né? Ele vai fazer quebra pedra com pedra. É a shuriken dos Homens das Cavernas. Será que dos Homens das Cavernas usava shuriken? Lá do Japão devia usar, né, não? Veio de algum lugar, não é? É verdade. Cara, e de novo aquela de... A internet... Caraca, olha isso. O maluco quebrando pedra com pedra. E fazendo coisas. All right, there you go. One shuriken. I wanted to find the design. Caramba. Best with stone. Two... Longer points with two side lateral points. Now, if you want it, send it to one of you, and I'll let you test it out. Leave a comment, like this video. Rapaz, e o cara é bom ainda que ele manda, não? Eu mando pra vocês, aí testa aí, aí manda pra mim. Vamos engaja aí. Vamos engajar, bro. Vamos engajar, bro. Vamos lá. Uma cesta. Yeah. Para fazer a cesta. Rope, string. Corda, linha. Run through your needle, and one end, just like that, you're gonna fold it over. You take your needle, you're gonna push it through both of those sides. Tá fazendo tutorial ainda, como é que faz a cesta. Você se tinha agulha na pré-história não, hein? Opa, bota a exclamação. Não tinha agulha na pré-história não, amigo. Pô, paciência pra fazer isso aí, hein? Instead of wrapping it around the side, start wrapping it up on top. Right where your rope connects to that last stitch, you're just gonna run it several times between the two ropes to secure the end. The end is secure, just cut it off. One simple, quick and fun. Uma cestinha simples, beleza. Parece uma cestinha de miojo, tá ligado? Aqui de bagulho. Isso. De miojo e cola. Esse aqui é o quê? Garrafa de água, vamos ver. Esse aí é bem animes, hein? Tem uns animes com as garrafas. É, sim, sim. Mas isso é o quê, esse troço que ele tá usando? Ele falou o nome. É uma fruta isso? Mas essa é muito fácil. Acabou, fim. Né? Ele vai tirar esse remédio daí. Caramba, isso é uma fruta, gente. É uma fruta ou um vegetal? É, o vegetal, não sei. Não conheci isso, não. Esse é um bagulho que não tem aqui no Brasil, né? Tem bem caro esse bagulho que não tem aqui. Botar a tampa. Pedaço de madeira aí. Isso aí é se você for pra um lugar que tem esse treco, aí você faz a garrafa d'água fácil.
Bem animes isso aí. Ah, dá pra fazer com coco, vai, aqui no Brasil, versão brasileira. É, daria pra fazer com coco, sim. Gostei, hein? Maneiro. Esse é maneiro, esse é maneiro. Maneiro. A tocha? A potocha é mole, vai. Mas ele vai complicar. You gotta have some sort of accelerant. What kind of accelerant? É, tem que ter um acelerador pra fazer o fogo. O que ele pode usar? Resina de pinho. Pinha, sei lá. Ah, olha isso. Cara, vai ficar raspandinho a árvore. Não, o bagulho, cara, é ter esse conhecimento. Saber que na árvore tal tem um negócio que queima, né? Exatamente. No meio da neve insana. Nada de isqueiro, pelo amor de Deus. Gotta let it catch. Eita, tá pegando fogo, bicho! Dark out, that would have been a little bit better. I would have been able to videotape for the lights. But I have a torch. That's it, one torch. Oh, o tocha é o básico, né? Pra você sobreviver, né? Você precisa de fogo. Vamos ver esse último aqui, cadê? Uma. Yeah. Um porrete? Porrete? É um porrete. Aí, ó, pronto. Ele vai fazer o vai fazer o super porrete, vamos ver. É o super porrete do Negan esse aí que ele vai fazer. Ah, maneiro. Negan das cavernas. Negan das cavernas. Então eu vou adicionar alguns desses antler tips. Requires me to drill some holes. To drill my holes, I'm going to use some of these little finger drills. Caraca, moleque, a mão desse cara deve ser um troço, que assim... Caraca! Ele falou que isso aí é ponta de... Do chifre de cervo, sabe? Caralho. Ó, esse ficou maneiro, hein? Esse aí pica, hein? Esse aí parece ter arma de Far Cry, isso aí. Vem Far Cry mesmo. Now, let's seal the handle and the head with some beeswax. Olha o tamanho do cacete. Ah, a gente precisa de uns caras desses no Apocalipse Zumbi, né? Encontra um cara desse aí, você, ô, meu amigo. Com licença, né? Deixa eu fazer parte do seu grupo. Por favor. Pois é. Bom, galera, TikTok tem de tudo, né? E agora o Instagram tem de tudo porque eles estão copiando tudo do TikTok e botando lá também, né? Eba! E, inclusive, né? Você pode seguir @odavidjohn. O David John no TikTok também, né? Temos também. Claro, tem que ter, né, cara? Fazer o quê? A gente tá aí, né? Tem que rir, tem que fazer rir, não é isso? Bom, gente, muito obrigado a todo mundo que ficou aqui. Até a próxima, gente. Tchau!